Comprei a lavadora profissional com motor de indução mais barato do Brasil, vamos testar para ver como é que funciona. Primeiro eu adicionei o sabão dentro do dispenser de detergente e já encaixei a escova para começar a ensaboar o carro. O legal é que, à medida que o sabão com água vai saindo, você já vai escovando e retirando as sujeiras incrustadas no carro, que facilita muito o trabalho. Depois, para retirar o sabão, eu optei por colocar o bico turbo. Esse bico otimiza ainda mais a saída da água porque ele sai em jatos circulares de alta pressão. O legal dessa máquina é que é uma lavadora de alta pressão com motor de indução, ou seja, um motor profissional que não aquece com facilidade, e com isso você pode trabalhar por longos períodos de tempo ou seja, se você tem um lava rápido ou então uma alta demanda para lavar um pátio grande ou então uma sequência de carros, você pode utilizar esse equipamento tranquilamente. Esse equipamento possui dispenser para detergente, rodas, escova para limpeza, o bico tradicional e o bico turbo que utilizei no vídeo. Esse modelo é HL2000VS com 2.030 libras e o link está aqui na minha bio.